¿Vas a dar que por intervención, señora Emily de Jong Elaje? Y que explique pueblo, a ver me entra en nuestra fracción de par a entregar a Grifir, substituir Grifir. Hanse, ley, iniciativet, para Duna, así, nos pensionado, nan, que no tiene ni un de para defender, nan, paso, nan, no tiene sindicato, nan, no tiene dos trabajos para defender una cosa. Paso, verdata es 24% de un abuso. Entonces, me quiere, ley y nos ahibe ave parlamento, nos espera que el parlamento nuevo inmediatamente pase para nos cuide, nos pensionado. En algo de mi política barata, y ese Maduna es pensionado, ningún reconocimiento, ningún nada para defender. Me dice que nunca nada tiene para defender. Que en 16 años largo, vota como partido, vota tiene asignatura en el gobierno y no solo ni abo defender pensionado. Entonces, ahora, por medio importante elección, vota bien pone un iniciativa fuerte en Antwerp, que viene una ley, para su ley, para que lanza un costo para dar pensionado. Lo cual que pensionado me dice así está. Bita quiere, na mes la nan pro partido politico panante de inovia a war weapon to have the par pasina e tira a trove ba cova que macar. Ta ti masene ku kera reaction a se ago dat? Opa, kanika, eleito no start no gabo. Ita solamente falta algun consejo adicional, eleito no start no gabo. E mientras espera, of mientras quiere começa war dezembro, ele é certo está dentro do parlamento. Ele tem que a mencionar diferentes fechas que ele é certo está, cada dia ele está ser suspender, passou uma falta algum documento. Pelo um coisa seguro, ele está no estado legal. Senhor Scott, para isso dele? Sim. Misana, qual estado ele está? Eu tenho dois estados no país aqui, fora o dia que tira golpe de Estado. E a realidade está que nossa lage base se você querem nascer, é tava de um processo de GOA, que ainda é ronda consultativa, tava de tomando lugar, e no momento que acaba nascer, é o rato van advies, lo vai over na saca su advies final. Então, no momento, é lo vai direção de Estado. Nosso saque que passa depois de que nossa sale fora de forte, mas em todo caso, nosso saque é projeto de lei, base se você querem, que ainda 128 mil anos com a água, tem um seguro médico, amanhã, danke na base de verzekering, é total de tura habitante na Corsau também tem SVB Plus. Um seguro médico general que também cubre dentista e também brel para o pueblo de Corsau por ter garantia. Com o Estado, um governo está donando é seguro médico general para donar coverage para o qual não por passar no momento que botem qualquer maleza. Senhor Schotter, você tem uma reação mais sobre isso aqui? Sim, correto. Tem duas partes. Está um Estado, não tem? Não tem dois estados, e então, a maioria tinha o aqui da sociedade e gabinete interino, e me pedi a colega, líder político, senhor Carlos Cotto, para stop de papia tocante golpe de Estado. Tinha um fone de transmitir, que chega exterior, não tem nenhum golpe de Estado de nosso país. E chega a âmbito do parlamento, que vem elei e não chega parlamento, e de caso Santa guarda algum conselho, ele é ser tratado, e está base de qual chega o parlamento, pensional não amobilizar de um hotel para bom de Brioque, afinal, outra banda. Ok, muito querido, está chegando bom momento para nós passar para a seguinte pergunta. Franklin, você tem o nome? Sim, líder de mão, senhor Cooper, que é o primeiro que se menciona de CFT agora, nós somos com o CFT para ter o vinho e o pulso. CFT é assim de tal maneira que vai chegar na anuizing que eu vim fora de Den Haag. A pergunta está, CFT, ela vale a pena? Ela vale a pena seguir com essa vacina? Pergunta para turnos, líder, me está chevando aqui agora, senhor Manfred, dá a falar para contestar? Oh, sim, nós temos uma palavra para, mientras tanto, que tem interesse assunto de financeiro, tu ser, e não é controle, mas se riva para nos cumprir com o que nossa palavra. Agora, botar um governo responsável com a palavra, ou um outro parte de governo do reino, então tem que cumprir com o período e não a meta querer, mirando a situação financeira do país no momento não aqui, claro que sim, nós temos que manter o controle e a palavra para nós ter o nosso pressuposto de balança. Mientras tanto, não temos que fazer escama. Nada em place de parlamento, nós temos que manter esse efeito. Mas eu danke para a minha passa na evolução, como eu ponho no atrandom, senhor Gerrit Schotter está na beurta hoje aqui.
CFT? Met de keren, begrotingskamer, te algo kunnen ons contrari budget, ons gobierno, het kabinet is gewoon uno. Atum e decisione tambe per commissar trarebbe per Grotinskamer, per sopra da insolito, lo quale non so mai che in ultimo 23 luna non, un discussione con persone non ajeno nella nostra comunità che obbligano a una medida contro Abo. Abo e pueblo chakinanan kutin kubiba bau di circunstanze nan difficil kaba per el trazo social economico con ostin pe ultimo 20 anan e bo grote skamer ku profesional nan local kaminda ku no sta an crele de nos arreglo di estado pa nos po escale na momento ku ministro di finanzas local no ke atende ku elo qual nan ta e actionan correcto pa por trese back un balance de nos presupuesto pero en todo caso es CFTI que holandesa en cidade en que camina en que toma medida en contra nos pueblo nota algo como te quiere país aquí por seguir sobrevivir a base de que. Mas já danke, senhor Schotto, senhor Anthony Godet, que vou contestar? Bom, é contestar que o parlamento a toma com maioria uma chompa bem com o Clóvis de Câmara, nós em Guacier, e mientras tanto, esse aí não chega, não está tendo os meses na recomendação de CFT, nós vamos usar a duração de CFT está para 5 anos, de qual já acaba 2 a transferir, no que menos em 3 anos mais, nos preparar com nos rendem na local, para o Grupo de Câmara ser ocupar todo o estagnante. O objetivo era ocupar esse trabalho e nos mesmos quase nos assuntos, pelo menos tanto, no tempo do Grupo de Câmara, nos queda a base de palavras assim, tocante dias. Tanto, mas a danke. Senhor Rosário? Que vai um tique se negue dem passado, anque está contra de local mobisa, Gerard Schotte, se etapa está contra de CFT, etapa te tinha opção de não firma. Esse aí está uno. CFT abini, para sobra, nós assabi de tene nos finanças na ordem. Lo qual nosso partido país está preferá naturalmente, está para nós bini, com nós mes norma, nós mes maneira não para trás, para agora nós hasi CFT overbodig. Que me nos me se internalizar tur e norma nan. E pa mi parte nos me se bin ku norma nan ainda mas alto ku CFT, anto nos me se ancranan de nos mes lei. Pa sobra final de cuenta no tabai pa holandés ni chinês, final de cuenta tabai ku pueblo di Corsouta mio sirvi si nos tin instrumento nan pa garantizar ku su sen nan ta queda bom maneja. Mas já danke, senhor Rosário. Senhor Wills. Bom. Me quero estar roupa bom que acaba com o nosso ciclo de pressupostos, os begrotos ciclos, CFT não tem lugar, é uma abominação praticamente. Nós temos que ter um step mais leu, nós queremos de uma reforma constitucional, cambia a nossa regra de Estado, no modo que nos propõe é ponto não de controle, é órgão não de controle muito mais stringente, então um costume malo que nós vivemos em países que simplesmente último 20 anos. CFT está estranho assim, a mim considera a CFT totalmente politically driven, então é mesmo que permitir Saint Martin, via, seca banco, via de um terceiro, de um banco central, 250 milhões de euros para pagar DBBio de St. Martin Harbor Corporation, anto bisa que eu não passei nada, passou, na via me traz. Caminha, babira, costa bem, 2008, 2009, não passei nada. Que men, CFT está político, está um instrumento político e basicamente está para simplesmente estirbo o país e controlar o país. Senhor Hernández? O CFT tem, nós temos que ter cabo, e tem seu rol de ter parte de begroting. Nós queremos que nós, como Yucosol, mesmo se faça nossa household, nós temos a hand em neck em bolsa steken. Se nós faça nossa household bom, se nós temos um bom manejo financeiro, está impossível o CFT para imponer certa costa de nós. Então nós temos, como Partido Democrata, nós também temos em begroting câmara de nosso programa de ação. Então nós temos, aí é a hora, para nós, como Yucosol, Hasi nos huiswerk, nos tinko hasi, e stop de wak outro país, e ta Holanda, of ta kia outro país. Kumisa hasi, loke que nos tinko hasi, e stop de lanta odio arriba outro país. Kumisa drecha, nos huiswolde, nos asunto na financiero, anterior que país korsou ta bai delante, e nos tinko drayback bisa, ta outro país ta impone arriba nos. Nos mes, kumisa hasi nos huiswerk, e drecha nos costa interno, kut nos tinko drecha, den país aqui.
Thank you, Sr. Hernandez. Senhora Emily de Jong Laje? Hopi contento, pueblo de Corsó, que palavra CFT é cai aue. Pa sobra, hopi aia 4 aia e meia, 5 aia nossa negocia, pa nossa aia saneamento de debe, pa nossa bem que consensus reiksvetenang, nossa bem que anto quem afirme é governo anterior. Não apone não firme bo, que me não tava tassá. Anto lagam me explico rato. CFT tung or advis orhan nanta konsehabo nanta giabo iun ta hulandes tanso etung consensus nos tin yuitera tambi den danki dios pueblo kutiu seftei paso figurabo nota tin seftei unda nos lota ta aki un pari luna ku lo qual na ha e desastre ka ha ku finanzas di pueblo aki van a vor aki pa gobernante nan serio ku por giabo e ta sir di pueblo. E último líder que nos falta para contestar o assunto do CFT, senhor Charles Cooper. Incrível com o general que pretender de vai servir o país aqui dentro do parlamento, que é um que tem budget right, é direito de ter budget right. Tá papo, assim aqui, de CFT, tá alabar CFT. É um malo que drena o país e mais lhe é possível que tem que reemplacer com o custo de bom mês. Tá pensando, nós estamos parte da decisão para vir com o Bocrotins Câmara, nós estamos tomando a decisão em casa, agora que está a oitverga, nós temos corretamente, de maneira um penalista visa, que tem estado até a tomar uma decisão, o governo a aceitar a decisão e o governo implementar. Pelo se me entende, aqui na maneira, senhora, é um dia de análise da papia, alabando o CFT, me deu uma mesa, para que eu ponho uma mesa em uma lista, para vai servir o país aqui dentro do parlamento. O parlamento tem budget real. Que mente o parlamento, mas tem é last word. E agora aqui, vou mirar que o CFT tem last word, você está mandando na com um escalado modelo, tem para vir um unwaising. Está incrível conosco, para nós, mesmo lista. Mas, danke para a intervenção, senhor, diz que tem conta como você tem o cora, como você quer reaccionar. Nós vamos para uma pausa, diz que dá-se a nossa beca.